como eu falei, né, gente, ia ter parte 4, né? Então, gente, eu já tinha feito, gente, o cercado, olha, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, já fiz o cercado e eu não sei porque tem gente invadindo um lugar do meu cavalo. Então, cavalo, né, sai daqui agora e vá pro seu lugar que não é aqui, né? Saia. Se saia. Não é querendo tá, sai daqui. Mal influencer. Gente, esse é o cercadinho, né? Pam, pam, pam. E, gente, eu consigo voar com fogo de artifício, ó. Olha que legal, gente. Aí, pra pousar, vocês devem... Ai, você vai morrer de pousar, né? Ó. Viu? Ai, gente. E eu ainda tenho que trabalhar ainda. Deixa eu ver aqui. Oi? Tchau. Tô vazando. Tchau. Meu Deus, acho que eu cheguei na área errada, hein? Gente, eu preciso disso. Oi. Gente, eu preciso disso aqui, Não é culpa minha, tá? Eu preciso disso. Ai, vocês entraram aqui, não deixa eu sair dela. Eu vou deixar as vacas de vocês. Vá pra lá. Ah, vocês querem? O problema é de vocês. Tô brincando, gente. Gente, se eu achar uma casa melhor, eu vou ficar muito puto. Não, mentira. Ainda bem que não era. Gente, eu preciso ir pra casa. Ali, ó. Eu reconheço a minha Miss Mansão, né? Vamos chamar assim, Miss Mansão, porque parece uma Ai, sim. Ai, gente, tô ficando com fome, sério. Vou colocar tudo na minha geladeira. Sai da minha casa. Sai. Ah, meu Deus do céu. Eu vou trocar. Cadê? Aqui, ó. Pronto. Aí, gente, sai da minha casa. Gente, esse estilo de... Sai agora. Sai. Deixa eles aí. Oi. Gente. Ai, gente, eu não vou ficar batendo a cabeça, não. Eu vou deixar, gente, as coisas aqui, ó. E eu vou precisar desse portal. Vou deixar aqui. Eu ainda tenho que varrer minha casa. Ai, minha casa mesmo. É sério. Ai, que eu esqueci isso. Vambora, rapaz! Do nada eu. Vambora, rapaz! Ai, eu sou meio doidinha. Vambora, rapaz! Eu sou muito doidinha, sabe? Vambora, rapaz! Ai, gente, tô muito cansada, sério. Ai, tomar um banho. Deixa eu costa. Ai, gente. Gente, quando anoitecer que eu for dormir, acaba o vídeo. Tá? Porque daqui a pouco eu vou ter que sair. Gente, eu sei porque eu falei, bora, rapaz. É porque, gente, eu vou sair e a minha voz tá se apressando. Por isso. Vamos ver, né, gente? Vamos ver. Pão. Uma flor. Ai, gente. Eu acho que eu vou fazer aqui. Não sei. Cadê? Gente, aqui tinha que ter uma... Como é que é o nome? Um poço, né? Tinha que ter um poço. Mas... Ai, que ódio. Não tem poço. Pera aí, gente. Anúncio. Gente, bora lá, né? Vamos à procura, né? De... Galinha! Morreu! Ai, gente, hoje foi mineral. Bora mineral, gente. Gente,
Gente, era o André que tava batendo palma. Gente, ele é meio doidinho, tá? Ai, eu tô colocando um brilho aqui, né, gente? Ai, gente. Vou colocar aqui mais alto. Eita, gente, já tá anoitecendo. Não é mais seguro ficar aqui na floresta. Então vamos para casa, né? Deixa eu ver. Será que tem alguém? Aqui, gente, minha casa ali, ó. Cadê minha casa? Aqui, ó. Então vamos para minha casa, tá ali, ó. Aqui, ó. Craftsman. Gente, eu tô com medo. Ai. Ai, gente. Gente, vamos lá. Vamos dormir e acabou o vídeo. Então vamos fazer, né, a nossa despedida. Gente, e foi isso o vídeo, tá? Amanhã ou quando eu chegar em casa, eu completo o vídeo, tá? E fui!